Vamos ver se voltou aqui, se voltou. Opa, vamos ver. Fala, galerinha. Acho que agora eu tô com áudio aqui, deixa eu ver. Ah, agora sim. Ô, Fernando. Não, não, agora não é teste. Agora não é teste, não. Agora realmente é gravar, né? Transmitir, agora eu vou transmitir mesmo, tá? Ou pelo menos vou tentar fazer isso, né? Boa noite, Guilherme, tudo bem? Tentar aí fazer uma livezinha hoje, fazer aí com o Project Cars 2 no PlayStation 4. Que eu sei que tem uma turminha aí que joga aí no PlayStation 4. Eu vou até fazer um, não é uma comparação, mas é um pareamento que eu tô mais acostumado com o Project Cars lá no PC, né? Mas como eu acabei adquirindo ele aqui pro console para fazer teste, aquela questão de bugs e tudo mais, até para tentar ajudar aí quem tem o PlayStation 4, né? E também ouvir a experiência de vocês aí, né? Eu não sei quem de vocês aí tem Project Cars, mas quem tiver, seria uma boa aí tá aí junto aí, comentar um pouquinho aí, me ajudar também a fazer aí. O Project Cars pro PlayStation 4 no caso, tá? Galerinha, quem já tá aí, o áudio tá saindo legal, tá muito ruim. Eu já vou entrar em pista aqui, a gente já vê o áudio do jogo também, como é que tá, né? Eu vou estar usando o G25, né? Provavelmente vou tentar usar o câmbio aqui. Vou fazer, não vai ser nada de aula, nada disso. É só umas dicasinhas aí. E tentar ajudar aí que eu vi o pessoal tem uns questionamentos em relação a acerto de carro. Teve um inscrito que me fez um questionamento e eu acabei não tendo como responder, porque ele falou da questão de fazer uma volta rápida, não registrar tempo, mas aí eu não sei em que condição que ele fez a volta rápida, né? E no PlayStation 4 é um pouco diferente em relação ao que eu tenho lá no PC. Não o jogo em si, mas algumas partes do menu, né? Não o menu introdutório nem nada, mas eu vou mostrar para vocês, tá? Então vamos lá, né? Ficar aqui. Bom, o carrinho que eu vou estar brincando é esse aí. É um Jaguar XJR, né? Do grupo C. É um carro bem forte. 720 HP não é um carro tão simplório assim, né? Mas ele é um carro bastante divertido. Aliás, os carros do grupo C são bastante divertidos. E por que que eu estou optando em pegar um carro do grupo C para fazer esse tipo de teste e de comparação aí, de pôr na pista? Porque se eu pego um carro muito com muita assistência, muita eletrônica envolvida, ele vai mascarar muito do que eu quero mostrar aqui no volante aqui para vocês, tá? Meu volante aqui é o G25, não estou aqui com o Fanatec, então ele tem um pouco menos de recurso, né? O que que eu vou tentar aqui? Falar um pouquinho do clipping, né? Tentar identificar clipping, a questão de calibragem dos pedais. E aí é legal quem tem aí G25, G27, G29, 920, tá aí e poder me ajudar aí e dar os pitacos, porque G25, G27. Beleza. Mas G29 eu não tive aí a oportunidade de estar experimentando. E até onde eu sei, até numa live que a gente fez com o Demir conversando com a gente, o G29 ele tem autocalibragem, né? Então um jogo, por exemplo, com o Gran Turismo, ele fica 100% dependendo da calibragem dos pedais e do volante. Então é um negócio mais ruim, né? É bem mais ruim porque não te dá ali uma gama para você fazer uma afinação, né? Então vamos lá. Pista Laguna Seca, tá, gente? Essa semana tô na semana de andar em Laguna Seca. Então vamos lá. Vamos passar lá. E eu vou mostrar um pouquinho aqui do que eu tenho. Eu já tenho uma pré-configuração aqui, mas aí eu vou até explicar por que que eu tenho aquela pré-configuração. De repente eu até faço um tiro, apago a configuração. E a gente refaz aí. Eu vou dar só algumas sugestões. É dica, tá, galera? Dica e sugestão. Não é, não tô ensinando setup, tô ensinando nada disso, tá? Porque eu não sei ensinar nada, é só coisa que eu tenho habitual por experiência, né?
Então, uma coisa que eu sempre falo pra gente poder andar com um carro como esse, aqui eu já tô com uma certa configuraçãozinha, mas eu vou dar uma voltinha. Deixa eu me ajeitar aqui. Vamos lá. É um carro bem forte, né? Então eu vou. E ele usa câmbio H. Deixa eu ver aqui a mensagem. Ô Fernando, olha. Eu tenho dois volantes, tá? Eu tenho o G25, né, da Fanatec aqui. Nesse caso. Oh, perdão, G25 da Logitech. Nesse caso, eu tô usando ele no PlayStation 4, mas eu tenho um adaptador do Herbert, que é o HF Adapter. Tem um vídeo aí no canal. Explicando essa questão. E eu tenho um outro volante que é o meu Fanatec, né? Porque, como eu tenho as duas bancadas, o que acontece? Quando eu quero fazer alguns testes, por exemplo, para ver diferença de volante, eu acabo testando os dois. Mas por que que eu tenho o G25? Porque ele, qualquer simulador, qualquer jogo de carro que você tiver, ele vai funcionar, entendeu? E é um guerreiro isso aqui. Então, não, eu já tive um, abri mão, depois tive outro de novo, tá? Então eu tenho essas duas opções, tá? Uso os dois, né? Então, eu vou usar uma coisa que eu percebi em relação ao PC, em relação aqui a o Project Cars no console. Por exemplo, no PC, se você coloca lá, que nem eu coloquei, tá lá, embreagem, para usar a embreagem, tá? Eu tô sem ABS. Quando eu engato a marcha aqui, ó. Se eu tentar engatar a marcha lá no PC, sim, ó, igual eu tô fazendo aqui, mesmo estando no manual, não acontece. Ele não deixa. Aí eu não sei se é por causa do equipamento, tá? Então eu não posso garantir isso. Só quem tem aí, por exemplo, quem tiver com outro volante aí no PlayStation 4, como um G29 ligado direto, sem adaptação nenhuma, poderia me falar isso. E eu posso mudar aqui a hora que eu quiser pra, ó. Ó, ré. O carro morreu, né? Claro. Voltou, ó. Ré. Ó. Tô usando a borboleta. Isso no PC habitualmente ele não acontece, tá? Então você faz uma coisa ou faz outra, tá? Outra coisa que eu me preocupo quando eu vou andar com um carro, e quando eu tô mexendo nessa parte de clipping, é essa questão aqui, ó. O carro parado, você vai perceber que, ó, o volante. Eu ponho pra lá, ponho pra cá, ele fica, né? Mas quando eu coloco em movimento, eu vou pôr ele em movimento aqui. Você vai ver, ó. Aqui ele não vai fazer porque eu já corrigi isso, mas eu vou mostrar pra vocês, ó. Esse pêndulo, né, que ele faz aqui, é pra mim, tá, gente? Tô falando pras minhas configurações. É horrível que quando você chega em curva e você quer fazer uma curva mais suave. Ele não faz. O que ele faz? Ele chega até um ponto aqui, ó. Quer ver? Não façam isso, tá? Eu só vou mostrar. Ele chega até um ponto aqui e faz isso. Ele tá aqui e faz isso. Sabe quando você tá fazendo a curva aqui? Em vez de fazer a curva suave, igual tá aqui, ó. Assim, ele faz o quê? Ele dá uma quicadinha, uma quicadinha. Aquilo ali é horrível, horrível. Pra você perder um carro como esse que distraciona fácil, é facinho pra você perder ele. É, Fernando, é mais ou menos isso mesmo, tá? Se o outro lado é algum problema, o guerreiro tá aqui. Então, o que que eu faço? Eu vou, ó, uma coisa que a gente tem, que a gente vai estar sempre preocupado é o quê? É ter um force feedback legal, tá? E o force feedback, claro que existe um padrão, que é a questão de resposta que você vai ter. Eu não tô falando em força, tá, galera? Eu tô falando feedback de resposta, né? Ó, que nem aqui eu já fiz, ele fez suave. Mas eu, a hora que eu tirar as configurações, ele faz uma quicada que incomoda demais. Você tá fazendo a curva e faz assim, ó. Ou você tá fazendo a curva pra direita, parece que você tá acertando no controle, tá? E tem como tirar isso. E isso incomoda muito porque dá muito clipping. E clipping é horrível. Aqui, eu acredito que no caso aqui do Project Cars, eu nem sei aqui onde eu abri o menu, mas se você abrir o menu, ele mostra um tracejadozinho ali, que é justamente para você fazer a configuração de clipe, mas quando você não sabe ou não conhece, é um negócio meio trabalhoso, né? Mas se você souber mais ou menos o seu de sentir, já dá para você ir lá e achar um caminho, tá? Então, a gente, né, faria o quê?
Eu tenho feedback, eu sinto os detalhes da pista. E force feedback não é aquela coisa dura, pesada, muito pelo contrário. Ela tem que ter firmeza, né? E ter, ó, e ter resposta. Isso é marcha mudada errada. E tem que ter resposta. E tem gente que gosta de volante bem mais, ó, tá vendo? Mais firme ou mais suave, pra dar precisão, tá? Então vamos lá. Molenga também fica um negócio meio estranho, tá? Então eu vou mostrar o que eu faço, né? E a gente dá umas voltinhas aqui. Ó. Eu vou até mostrar aqui rapidinho. Aqui em opções. Se você vier aqui, ó. Eu acredito que todo mundo tem aí o PlayStation 4, tem volante, faça esse tipo de coisa. E aqui, ó, você tem a troca de marchas manual, embreagem automática está desligada. Aí você pode calibrar os pedais, tá? Calibrar os pedais é o seguinte, eu não sei se vocês têm noção, mas se não tiver, eu vou falar agora. E se tiver e quiserem dar pitacos aí, aproveitem esse momento aí para a gente poder dar bastante pitaco. Então, por exemplo, acelerador. O acelerador, você tem uma pré-configuração nele. Então, quanto mais próximo ali, quanto mais eu encher a barra, significa que eu tenho que pôr mais força ou mais um pulso maior para ter resposta de aceleração. Então, aqui, deixa eu mostrar, deixa eu sair aqui. O que que acontece? No meu caso, deixa eu ver, acho que é aqui. Não. Configurações, aqui ó. Aqui no meu caso, tá? Isso aqui é pro meu equipamento, tá, galera? A minha pedaleira do G25, ela tem os sensores da CMC e eu tenho o elastômero aqui da Motorhead, aquele sistema completo de elastômero da Motorhead. Então, o que que eu uso aqui? A sensibilidade de direção, eu não mexo, ó. Zona morta de aceleração, eu não tenho. Sensibilidade do acelerador, eu deixo em 25%. Zona morta de freio, eu não tenho. E sensibilidade de freio também não tenho, tá? Eu não deixo. E zona morta da embreagem, isso aqui não tem problema, eu acabo deixando, tá? Então, essas aqui são as minhas configurações. Aqui em force feedback, tá? O que que eu faço? Quando eu tô jogando com o G25, eu uso aqui, ó, o informativo, tá bom? É o que para mim ficou mais agradável de resposta. É esse aqui. E até uma própria sugestão pro G25. Agora, se você tiver aí, por exemplo, o G29, ou se tiver o Fanatec, dependendo de qual Fanatec você tem, se for o 2.5, você pode meter no cru ali, que você vai ser feliz, e não clipa. Ou o Fanatec 2.5, se você tiver aí o Direct Drive, pode pôr ali, que você vai ser feliz. O imersivo, mas aí no caso, eu tô aqui falando, mas aí no caso você não vai ter, provavelmente, pro console, né? Você teria aí pro PC. Então aqui, o informativo ou imersivo, mas o informativo, eu acho que a resposta ficou bem mais agradável, ficou mais legal. E aí tá vindo uns novos volantes aí pro próprio PlayStation 4 aí, da Thrustmaster, que provavelmente vai usar o cru. E é brutal esse cru, que eu já testei, já usei e é muito legal. Aí tem o ganho, né? O ganho, quanto mais, assim, tem todas as informações ali, tá? Mas se você usar, eu gosto muito de usar aquele método de tentativa e erro. Então, para me chegar nesse 60 aqui de ganho, eu fui fazendo alguns testes. Então aí eu fui compensando, porque se eu ponho feedback demais aqui, se eu ponho um ganho, por exemplo, de 80, se eu entrar na reta e fizer isso com o volante, ele sai, sabe, aquele ideia dele, ele se descentraliza inteiro, sai se perdendo. Aí eu fiz o equilíbrio entre volume, tonalidade e FX. É o que eu estou usando atualmente. E para esse carro, dependendo do carro que eu vou mexer, talvez eu mexa uma coisinha ou outra, tá? Aí cada um tem que fazer seu teste. Eu estou mostrando o que eu fiz, que eu acho muito legal. E usando o G25. Provavelmente, se você estiver usando o G29, você vai ter resultados muito bons aí. Isso aqui é importante para garantir que você não vai clipar o volante. O force feedback não vai clipar. Para quem não conhece, não sabe, dá uma procurada, tem bastante coisa na internet. Inclusive tem um material muito legal do No Controle, do Rafa, que fala justamente sobre clipping. É no Project Cars que ele faz no PC, mas vai servir para você muito bem aqui no console também, tá bom? Então,
O que é importante aqui? Você vem aqui, ó, e calibrar os pedais, tá? Então você vai calibrar o volante. Eu acredito que todo mundo deve ter feito isso, mas às vezes surge a dúvida do calibrar aqui os pedais, tá? Isso aqui é importante, porque quando você faz, você tem um pré-ajuste lá no teu pedal, ele já tem um pré-ajuste, aqui você pode fazer um ajuste fino. Então, se você encher a barra até o final, você quer dizer que só vai ter efeito de 100% quando o pedal estiver no final. Então, eu quero 100% do acelerador. Então, por quê? Porque como eu não, no meu caso, como eu não utilizo, como eu não utilizo os sensores, eu uso, aliás, não que eu não utilizo, eu utilizo os sensores da CNC, eles têm uma resposta excelente, excepcional a resposta. Se eu deixar muito ali meia barra, vai distracionar demais esse carro, porque ele vai, aonde eu deixar a barrinha é onde ele vai me dar 100%. Então, se eu encher a barrinha, por exemplo, vou fazer aqui de novo para vocês verem. Se eu encher a barrinha, por exemplo, aqui, ó, ali é meu 100%. Eu mal encostei, ele já vai dar 100%. Então, para mim, aqui é importante que ele me dê 100% no final. Eu preciso que ele me dê 100% lá no final, então é o meu final, tá? No caso da embreagem, também 100% no final. Isso fazendo aqui com essa pedaleira, que não, no caso dessa daqui, a minha não é hidráulica. A minha pedaleira hidráulica, a outra, aí eu já uso um sistema um pouquinho, eu já uso uma regulagem diferenciada. Tá? E aqui, freio também, 100%, eu só quero quando ele me dá no final. Porque como eu tenho o elastômero ali da Motorhead, ele trabalha com uma pressão diferenciada da mola normal que você teria aí do G25, tá bom? Então é isso. Outra coisa que é legal de se observar, quando você vai para a pista, esse aqui seria os primeiros passos para você começar a mexer em alguma coisa. Essa questão aqui do acerto, tá? Aqui ele já tem uma pré-configuração. Outra coisa que eu percebi, no PC já teve a última atualização, eu acredito que aqui também. Só que no PC agora tem mais uma opção. Eu não estou lembrado agora de cabeça, né? Eu tenho ali a folgada, a estável e tem mais uma. Eu recomendo que você sempre comece pela estável, porque ela vai te dar aí uma posição de equilíbrio legal. Tanto que se você for ver agora, por exemplo, minha pressão de freio está em 85%. E com o sistema que eu tenho aqui, eu poderia até reduzir até um pouco mais. Porque isso ia evitar a travagem, né? Que as rodas fizessem, que no momento da frenagem, a roda travar. Principalmente um carro como esse que que não tem ABS. Ele não tem ABS, não tem controle de tração. Então, quanto menos pressão, baseado no que eu tenho de equipamento, eu vou ter uma resposta melhor. O equilíbrio ali tá legal, não vou mexer nele. Auto por clima eu vou deixar. E seria os primeiros passos aí para você começar a dar umas voltas legais e tirar um pouquinho de tempo. E eu sei que tem uma galera que anda muito forte aí, né? Sei que tem uma galera que anda também de controle. E até num dos vídeos que eu fiz aí, eu acabei fazendo de controle porque não tava funcionando aqui direito o volante, o meu adaptador. Não tava funcionando. A minha cabeação aqui acabou me dando um nó aqui. Mas vamos lá, vamos dar umas voltinhas, né? E aí eu vou falar um pouquinho mais dessa questão da. E se vocês quiserem ver. Que nem eu tô aqui, ó, eu faço isso, ele não, ó, ele não faz o que eu o pêndulo, né? Eu chamo de pêndulo, deve ter um nome. É um carro muito forte, mas é muito gostoso de brincar com ele. Outra coisa, por exemplo, eu deixei com 25% de aceleração. No PC, quando eu deixo 25% de aceleração, eu gosto do carro já com aceleração. Se tira o pé do freio, a aceleração vai e continua. Aqui com 25, ó, ele está um pouquinho acelerado. Eu gosto disso, eu acho legal. Isso me dá uma resposta boa, mas tem que tomar cuidado com carro como esse para você não ter problema aí de distracionar muito fácil. Vamos ver lá, né? Essa curvinha aqui, ela é essencial para você ver se você está tendo aquela questão do pêndulo, né? Se está clipando, porque a hora que você vira aqui é incrível. Eu vou fazer, agora não vai fazer porque eu já configurei, mas ó, você faz quando chega aqui, ó, que você entra para cá, o volante desce de uma vez, aí você fica tentando corrigir, é horrível isso.
A pista é curta. Não é uma pista para esse carro específico. Aliás, aqui não é uma pista para esse carro. É carro demais, talvez, com a pista. É um carro de corridas longas, né? Freio. Essa de não parar tão próximo como eu queria, de não ter uma resposta tão boa na frenagem, eu precisaria melhorar mais ali a questão de distribuição, a porcentagem do freio. Tá vendo? Eu faço a curva, eu sinto os detalhes da pista, mas ele não dá aquela chicotada. Opa! Freio. Tô mexendo esse freio já. Morreu. Essa parte de morrer ele faz bem, porque lá também no... Aí você pode colocar lá para auto-ligar, é auto-ligar, deve estar para auto-ligar, por isso que ele está ligando, senão no meu no PC ele não fica. Vou dar uma voltinha, sabe onde? Uma pista para esse carro aqui, cara. Vamos lá, filho. Bom, essa parte de não quicar nas curvas tá muito bom. Agora eu não posso reclamar. Eu tava fazendo os primeiros testes e eu vou falar pra vocês. É muito ruim quando você faz a curva que nem essa aqui, ó. E ele fica assim, ó. Aqui eu tô fazendo, mas ele normalmente fica assim. Salve, Júlio. Tudo bem, Júlio? Eu vou tentar achar uma salinha online, porque o pessoal tem muito problema no online. E aí, como teve aí essas atualizações, vamos ver se a gente acha aqui uma salinha online aqui. Eu já testo aqui. Deu a fritada? Eu poderia pensar em... É justamente aquela questão que eu falei pra vocês do freio. As curvas ficam bem mais suaves.
Pois bem. Bom, espero que vocês estão assistindo, que vão assistir depois, testem aí o que eu falei. Quem de repente estiver tendo dificuldade nessa questão aí de clipping, de calibragem de pneus, testem. Aí depois posta aí pra gente aí. Até pra gente dar uma discutida, né? Tentar ver se eu acho aqui uma salinha pra gente fazer umas corridinhas, né? Eu acho que é legal, né? Deixa eu ver aqui. Assistir um pouquinho, né? Esse carro é muito insano, é muito insano. Ele é. Fala que é todo exótico, né? Ele é todo diferenciado. Eu acho ele maravilhoso, soberbo, soberbo. É que é difícil, na verdade, encontrar uma turma que realmente goste, pratique aí o AV com estes carros. Pelo menos no Project Cars eu não sei, não sei se tem alguma turma assim. Quinta-feira que vem, aproveitando, galera, vai ter uma live com os inscritos. Bravos, o Luciano da Bravo vai estar promovendo e a gente vai fazer corridinhas aqui. E aí tá todo mundo convidado, vai ter um servidorzinho aberto lá pra galera vir se divertir. Deixa eu mudar essa. É muito bonito, não é? Vamos combinar, é um carro muito, muito, muito bonito. Tá, vamos ver se a gente acha uma salinha aí. E. Bom, espero que a parte aqui da dica aí eu tenha conseguido passar isso aí para vocês aí. Vamos lá, eu vou sair aqui. E aceito sugestões, tá? É que nem eu falo, o meu ambiente com esse jogo é no PC. Então lá tem algumas características diferenciadas. E eu já ouvi as pessoas. Ô, Tony, tudo bem, meu querido? Prazerzão te ver aí. Eu já vi as pessoas falarem que a diferença. Oh, entrei de novo na pista. Desculpa, gente, apertei aqui errado. Que há diferenças na questão de física. Isso realmente eu não percebi. Que eu já andei com os dois no volante, isso eu realmente não percebi. Bom. Eu também posso ter testado, feito os testes errados, né? Então, quem aí crê que tem diferenças e quiser que a gente faça teste, verifique que a gente dá uma testada. Mas eu não vi assim nada tão. Talvez o que acaba tendo é que alguns probleminhas acontecem, que nem tava tendo os bugs aí da. Tava tendo os bugs aí do. No, nos consoles. Mas. Diferença física realmente eu não vi, não. Deixa eu ver se eu acho uma salinha. Eu quero ver porque teve pessoas reclamando muito dessa questão do online e tudo mais, né? Então é. Vamos ver aqui. Deixa eu navegar aqui, ver se eu acho alguma coisa aqui com vocês e a gente vamos testar. Vamos ver se eu consigo também, né? Eu tô dizendo que vou conseguir. Tá, 2, 5. Só tem um para entrar. Será que eu entro nesse? Se eu conseguisse, né? Não. Aquele já não dá mais. Tem aqui em Suzuka de GTE. Não, não vai. Eu também não sei se eu tô habilitado a ir. Não. Eu não cheguei a jogar online no console, então, e não, pelo jeito, não vou conseguir também. Provavelmente porque a minha assinatura, eu fiz uma assinatura curta só para fazer teste mesmo. Eu acho que ela já. Vamos ver aqui. Não, eu tava procurando errado. Entrando em sessão, vamos ver. Esse carrinho é legal. Esse carrinho, a pista é uma benção, né? Será que o pessoal vai agora? Se não for, a gente já sai.
Sala pública é meio complicado, né? Mas. Ah, essa pista é maravilhosa, mas ela é muito complicada. Você tem que andar muito no limite para ter algum resultado legal com ela. E dependendo do carro. E Fórmula Indy aí era festa, né? Eu lembro que eu andei muito de Fórmula Indy. Andei, tentei, né? Ah, nessa pista com aquele Fórmula Kart do R-Factor 1. Aliás, um excelente mode. Olha, vamos lá ver, né? Direto pro jogo? Mas fiquei sozinho. Eu acho que o pessoal não gostou. Ah, o pessoal vai direto? Não tem lobby, não tem nada? Ixi, o negócio tá pegando ali atrás. Jesus, que isso, gente? É, o pessoal é um pouquinho inconsequente, né? Vamos ver aqui. Não sei se é a hora que vocês viram aquele amontoado de pessoas ali, né? Tem poucas pessoas também, queria uma sala com mais gente para ver os efeitos mesmo. Tendência de sair de traseira que é uma coisa de louco. Essas curvas, se você não tiver. Opa, esqueci dessa curva aqui, né? Se não tiver aquela questão do clipping resolvido muito bem aqui, vai dar cada soco na hora que você vai fazer a curva horrível. O coleguinha ali tá chegando. Começou a acelerar, ó lá. Acabou de encostar no muro ali. Aquela curva, se entra, ela tende a puxar o carro para dentro. Você deixa o carro entrar, ele escorrega.
eu errando a abençoada da curva. Tem bastante bump essa pista. Tem que deixar ali mais lá em cima e aí você entrar com o carro. Carro gostoso, bem gostoso. É, ficou uma regulagem muito legal. Tirando a péssima largada que eu fiz, até que foi bom. Pedaço de carro ali. Bom, é um carrinho legal. Eu não ando muito com radical, então não posso nem dar muito pitaco. Mas é um carrinho que dá pra brincar bastante. Ó, um troféu, fez um online. Pra vocês verem, eu não tinha corrido online ainda. É prova que eu disse que eu não corri online ainda aqui no... Não, vamos voltar para a central de corrida. Vamos ver se a gente acha mais um aí. Então, Fernando, o que acontece, cara? Se você que nem pegar uma turma comprometida, que realmente é apaixonada, igual a gente lá da turma do... Somente do grupo lá que a gente tem, que eu acredito que você participa também, é a galera que corre com qualidade, né? Mesmo que qualquer simulador aí, por mais que ele tenha a questão de punição ou a questão de tentar manter um equilíbrio, que o próprio iRacing faz isso, é a questão de qualidade. Você tem que procurar uma turma que gosta de correr com qualidade. E tem sala pública, assim, que nem o pessoal entra aqui, chegou do serviço, vai lá, é um pouquinho complicado. Mas você acha turmas comprometidas. O pessoal da Bravos aí, né? Um abraço aí pro Lute. Eles são muito comprometidos. Na última live que a gente fez com eles foi muito legal. E até recomendo. Só que assim, a live eles fazem no PC, eles não fazem no console. Então, quem tiver aí o Project Cars pra próxima quinta-feira é convidado para vir
brincar aí na live. E eu sempre faço toda quinta live com os inscritos. Hoje eu decidi fazer a live, mas sem pôr os inscritos e fazendo com o PlayStation 4, porque muita gente perguntou a questão a respeito disso, né? Das diferenças, se tem, se não tem, que trava o tempo todo. Bom, vocês estão assistindo, eu tô correndo até agora, vamos ver, né? Vamos ver, tudo é teste também, né? Deixa eu ver aqui se tem mais uma. Tem uma aqui, NGR. Onde é isso? Eu não. É na neve. Eu não conheço a pista, não sei como é que é a pista. Mas vou entrar lá, vamos lá, né? Por falar em Lute ou Lute, abração, meu querido. Ou, tem áudio da galera aqui, vamos ver lá. Eu não uso headset no PlayStation 4, tá, gente? Quinta-feira que vem é nossa brincadeira, antes. Tamo junto, quinta-feira tamo junto, a gente lá. Fica aí o convite para todo mundo que tem aí o Project Cars de PC. Hoje estou fazendo no PlayStation 4, mas a gente vai brincar aí no de PC, tá bom, gente? É gostoso. Eu vou andar mal pra caramba é tipo um rallycross, né? Não é tipo, é. Aí, circuito, então. Vamos ver o que vai dar, né? Quem tiver aí mais experiência no Project Cars nos consoles, deixa aí nos comentários aí onde você quer que teste. Porque a ideia de eu ter adquirido ele é para tentar achar onde estão os problemas e tentar ajudá-los, né? Para quem tem. Porque no PC a gente tem uma coisa em outra, mas é ínfima, não tem, né? E eu vi um relato de muito bug, de muita coisa, de muitos detalhes, né? E vamos lá, eu nem sei como é que é isso. Na neve. Bom, se ele não colocou pneu de neve, eu não vou nem sair do lugar, quer ver só? Vamos ver como é que é isso aqui. Rapaz, desculpa, mas eu não. Deixa eu ficar aqui atrás para não atrapalhar os meninos ali que eles conhecem. Ó, gente, vocês. Mas é. Opa! É divertido demais esse rally. Cadê o meu amigo Wendel aqui? E Borba. Olha, esse aqui é um que eu posso falar pra vocês que é igualzinho do PC. Igualzinho, igualzinho, igualzinho. Aqui eu acho que me falta aquela coisa chamada freio de mão. Que ótimo! Meu sistema balançou tudo aqui, ele travou. Que pena! Bom, enfim. Ai, ai. Deixa eu ver aqui. Deixa eu arrumar aqui. Vamos lá de novo. Vamos lá, vou ter que. Vai, eu vou pro lobby. Lobby não, eu vou monitorar. O que aconteceu? Como eu bati aqui na. Balançou muito forte. A primeira coisa que ele fez foi desconectar. Desconectou. Eu perdi aqui a. Deixa eu mudar aqui. E vamos assistir aí os meninos, né? É difícil, na neve é bem difícil, mas é muito gostoso isso. Vocês que não andarem, experimentem. É muito bom, é muito bom.
Só que assim, você precisa de um. Ali você precisa do freiozinho de mão pra. São essas curvas, né? Você precisa dar uma acertada boa nela. Mas é muito gostoso. Uma pena. Balançou tudo aqui. Eu preciso dar uma reconfigurada aqui no meu layoutzinho aqui. Deixa eu ver o que o Fernando fala aqui. Então, Fernando, é que nem você acabou de postar aí. Você tem que correr com a galera que gosta de qualidade, que corre com qualidade, que tem qualidade para oferecer. Galera que não tem nada para oferecer, né? Eu tô tentado pelo menos uma vez por mês juntar a turminha para fazer umas corridinhas disso aqui. Eu achei demais, demais, demais. Aí a gente pode fazer nos consoles também, galera que tiver nos consoles e quiser participar. Posso fazer uma vez no PC e uma vez nos consoles, porque é muito bom, é muito bom. É muito divertido. Bom, eu. Tudo bem, não dá pra levar em consideração duas salas, né, gente? Eu fiz du participei de duas salas e não vi nenhum problema, né? Também não é um negócio assim tão a ferro e fogo, né? Eu vou entrar só em mais uma. Mas também teve atualização, eu acredito que muitas coisas foram atualizadas. Deixa eu achar outra aqui pra gente brincar aqui. Red Bull Ring. Vamos entrar nessa aqui. Não, é fantástica. É uma pena que desconectou aqui, né? E aí não deu para brincar, mas tava uma condição boa ali, né? Já tava os dois se meterem em rosca ali, eu já tava pronto para tentar papar pelo menos um pódiozinho, né? Mas tá bom. Eu vou agora de controle, tá, galerinha? Porque desconectou e para eu conectar aqui, não vou fazer isso agora não. Deixa eu me empolguei. Vocês viram a questão da neve, a força, e isso porque eu regulei clipping, tá muito bem regulado, mas o force feedback nesse esse jogo é muito bom. Eu acho, é opinião minha, eu acho ele muito bom. Então, quando tem aquela questão da pancada de voltar, cara, é muito gostoso. E aqui a minha mesa é um pouquinho solta, eu preciso mexer nisso ainda, então. Vou fazer mais essa aqui e provavelmente vou estar encerrando. Ah, essa aqui a galerinha fez um tempo para dar uma voltinha. Vamos dar uma voltinha aí para ver. Bom, vou aproveitar e experimentar. Eu não tinha experimentado ainda. E é um momento aí de experimentar no controle como é que é. O Gran Turismo eu já experimentei, né? Oh! Seu aqui. Tipo, alguém pode. Vamos ver agora se vai, né? Já sei o que é. Aqui eu vou voltar para o box. Vamos lá em opções. Aqui, ó. Olha o que está configurado lá. Deixa eu colocar o controle ali. É, por que não é pra cima, meu filho? Vamos lá. Peraí.
Eu achei que ele fosse reconhecer de imediato o. Ele não reconheceu. Deixa eu tentar de novo. Se não, sabe o que eu vou fazer? Uma coisa que nos consoles talvez seja um pesar grande é a questão de conectividade e servidor. No caso do PC, você vai lá e você faz um servidorzinho dedicado. Aqui não tem esse servidor dedicado, né? Então isso deve ser uma coisa complicada também. Bom, eu. Só Ferrari, cara? Sou eu. Ah, não, tem uma BM aqui. Bom, isso aqui vai demorar também. Eu não quero tomar muito tempo, que já vai bater uma hora aí. Então, galera, essa live era mais para eu trazer aí essa questão das dicas, né, e sugestões lá que eu dei para quem aí está procurando melhorar clipping e as regulagens dos pedais, tá? Então, fiquem atentos aí a esse detalhe. E a corridinha na neve acabou não dando certo. O multiplayer, até onde eu testei, né? E vocês viram que foi a primeira ganhar mesmo alguma coisinha, a minha corridinha online. Vocês viram aqui. Eu fiz os testes baseado no que tinham falado para mim. Fiz outros testes. Agora eu acabei entrando na sala. Eu vou fazer mais testes. Então eu acho que ainda tem muita coisa aí para testar ainda para falar se tem falha, se não tem. Questão de diferença de tocada entre um e outro, eu realmente não percebi, mas também não rodei tanto assim com ele no console quanto eu rodei no PC. Tá bom? Ó, obrigado aí ao Fernando, Júlio, ao Lute aí, a galerinha aqui, o Tony, né? Um salve aí para vocês aí. Obrigado aí por ter vindo aí e ficar uma horinha aí comigo aí pra gente ver um pouquinho aí. Sábado agora não, aos sábados eu vou trazer uma live também um pouco diferenciada, é uma coisa bem mais descontraída, né? E segue-se aí os vídeos e as terças e quintas estamos na live. Semana que vem tem muita coisa legal, quinta-feira que vem, live aí com a Bravos aí, galera. Uma boa noite, fiquem com Deus, tudo de bom, um grande abraço, fui, galera.